E eu pergunto, você lembra do garoto André? Esse menino aí, ele que já participou conosco algumas vezes. Hoje nós trazemos para você algo muito mais que especial. Ele nos trouxe da cidade de Campo Novo do Parecis alguns troféus. Em uma entrevista rápida, ele nos conta como foi mais esta experiência. Acompanhe. But don't come asking me for help, 'cause you know it's just too little too late, a little too wrong, and I can't wait. You know all the right things to say. You know it's just too. Bom dia, Elisa. Bom dia a todos que estão em casa. Eu estou aqui com o André, que foi para Campo Novo do Parecis e trouxe para a gente os troféus, e ele vai falar agora para a gente como que foi a competição. A competição também não foi muito fácil, né? Apesar de ter muitos pilotos bons, tá? Mas para mim conseguir um título igual esse, eu precisei treinar muito. Tá? Qual que foi a emoção de trazer esses troféus? Uma emoção muito grande até, né? Porque já é o terceiro ano consecutivo que eu sou campeão mato-grossense e é uma coisa muito boa. E quantos competidores estavam lá competindo contra você? Uns 12. Vai ter mais algum campeonato? Vai ter 17, 18, acho que de dezembro, lá em Rio Grande do Sul, Sapiranga. E a torcida por você lá era grande? Era, até que era bastante grande. Qual que é a sua categoria que você correu? Eu corro 15, 16 anos. Obrigada ao André, que gentilmente veio aqui na produtora nos dar essa entrevista, falar do respeito dessa competição. Parabéns a você, André. Você que em quase todas as competições tira os primeiros lugares e nos mostra com muito orgulho, acredite, um orgulho não só por estarmos ajudando você, mas por saber que temos atletas que representam tão bem a nossa cidade aqui em Sorriso. Muito bem mesmo, como em competições pelo estado afora. Parabéns mais uma vez.